Boa noite. No braço dessa viola brotam toques de milonga e um canto que se prolonga. Os meus penares consola. A vida é a maior escola onde busco fundamentos. O rumo dos quatro ventos vou cumprindo minha sina. Esse andejar me fascina, dos reveses não lamento. Meu guia é meu ponteio, nesse ofício não me enleio, contando histórias que trago, de um tempo distante e vago, lendo as causas e vivências, são velhas reminiscências, que trago na alma guardadas, muito vivas, preservadas, somadas às experiências. Assim no mais me despeço, num trote manso regresso, no rumo de outra estrada, pois cada nova jornada renova a alma da gente, por isso sigo contente, meus dias passam no UPA, com a viola na garupa e a vida tocando em frente.
Obrigado. Seguir, companheiro, medo não há. No rumo certo da estrada, unidos vamos crescer e andar. Nós vamos repartir, companheiro, o campo e o mar. O pão da vida, meu braço, meu peito feito pra amar. Americana, pátria, morena, quero temer, guitarra e canto livre em tu amanecer. No pampa meu pala voar, esteira de vento e luar, vento e acabar com essa escuridão. Nós vamos preparar, companheiro, sem ilusão, um novo tempo em que a paz e a fartura brotem das mãos. Americana, pátria, morena, quero temer, guitarra e canto livre em tu amanecer. Pampa, meu pala voar, esteira de vento e luar, vento e luar. Minha viola, companheiro, fala o idioma das águas, das pedras, dos cárceres, do medo, do fogo e do sal. Minha viola tem os demônios da ternura e da tempestade. É como um cavalo que rasga o ventre da noite, beija o relâmpago e desafia os senhores da vida e da morte. Minha viola é minha terra, companheiro. É meu arado semeando na escuridão um tempo de claridade. Minha viola é meu povo, companheiro. Americana, pátria, morena, quero temer, guitarra e canto livre em tu amanecer. Em La Pampa me poncho a volar, esteira de viento e luna, viento e luna. Muito obrigado. Thank you.
Obrigado. Em show de violeiro, recital de violeiro, sempre tem o lance da afinação. Parece que a gente passa metade da vida afinando, outra metade com a viola desafinada mesmo. Essa é uma das histórias, né? A outra é que a gente passa um terço afinando, outro terço tocando e outra parte contando histórias. Acho que essa é mais verdadeira. Na realidade, eu uso duas afinações que eu estava tocando antes, a cebolão em ré maior. Cebolão é a afinação mais usada, eu acho, no Brasil, em função da música caipira, das duplas tradicionais, né? Depois o Roberto vai explicar melhor essas coisas, que é uma especialidade, né? E essa é uma variação que a gente usa, chamada boiadeira. Então, dois temas a seguir. A próxima é a primeira composição que eu fiz na viola. Ela tem 20 anos. Esse ano... Tem 20 anos que eu lancei meu primeiro CD. E na época eu gravei ela com viola e violão. Depois eu acabei fazendo um arranjo para tocar com o duo de viola e acordeon que eu tenho com o Rafael De Boni. Já são 10 anos essa parceria. E então eu fiz um arranjo para poder também tocar sem acompanhamento de outro instrumento. E é uma homenagem à minha terra, né? Que eu nasci no interior de Caxias do Sul. Todo mundo diz que é muito longe, os Cafundós, mas é bem pertinho de Gramado, Canela, que é uma referência boa, né? Até tem uma história que lá o pessoal... Tem bastante, uma região de bastante penhascos, peraus mesmo, a gente chama lá, que uma vez chegou alguém de fora e disse: nossa, mas aqui o pessoal planta milho, atira e colhe no laço, né? Tamanho, a quantidade de paredões. Mas é muito bonita essa região. Então, para vocês, por isso que o nome dessa música é Grotas. Thank you.
Muito obrigado. Então, para encerrar essa parte solo, um chamamê de minha autoria também, das bandas do Poente. Para mim é uma alegria estar aqui hoje dividindo o palco com ele, que é um mestre para mim. Em 98, já quase 20 anos atrás, eu fui a Curitiba fazer uma oficina de viola. Fui lá e conheci pessoalmente o Roberto. E estava comentando um pouco antes nos camarins que mudou o rumo da minha carreira a partir disso, né? Então, convido para receberem com todo carinho o Roberto Correia. Boa noite. Para mim é uma alegria estar dividindo o palco aqui com o Valdir Verona. Foi de tanto tempo, né, Valdir? Pois é. A gente tinha cabelo escuro ainda nesse tempo. Pois é. Não ia falar isso, não. Tinha mais também. Também.
que nasceu o menino Deus numa noite de Natal. 25 de dezembro, quando o galo deu sinal, aí que nasceu o menino Deus numa noite de Natal. Ai, ai. A estrela do Oriente fugiu sempre dos judeus, aí pra avisar os três reis santos que o menino Deus nasceu. A estrela do Oriente fugiu sempre dos judeus, aí pra avisar os três reis santos que o menino Deus nasceu. Ai, ai. Reis, quando souberam, viajaram sem parar, aí cada um trouxe o presente para o menino Deus saudar. Os três reis, quando souberam, viajaram sem parar, aí cada um trouxe o presente para o menino Deus saudar. Nesse instante, no ranchinho, passou a estrela da guia, visitou todos os presentes onde o menino dormia. Nesse instante, no ranchinho, passou a estrela da guia e visitou todos os presentes onde o menino dormia. Salve a casa santa, onde é sua morada, e aqui mora Deus menino e a hóstia consagrada. Deus lhe salve a casa santa, onde é sua morada, e aqui mora Deus menino e a hóstia consagrada. Thank you.
Bem, fazer um clássico da música caipira, foi gravado há mais de 50 anos, 1953, e, bom, são 5 estrofes, o refrão é o mesmo, eu acho que todo mundo aqui sabe cantar, eu gostaria que vocês me ajudassem a cantar essa música. Ela é uma composição de Serrinha e Atos Campos, vocês vão saber qual é. Eu não troco meu ranchinho marradinho de cipó por uma casa na cidade, nem que seja bangaló. Eu moro lá no deserto, sem vizinho eu vivo só. Só me alegra quando pia lá pra aquele escafundó. É o iambu, o chitã e o chororó. É o iambu, o chitã e o chororó. Quando rompe a madrugada, canta o galo carijó, pia triste e a coruja na cumeira do paió. Quando chega o entardecer, pia triste e o jaó, só me alegra quando pia lá pra aquele escafundó. É o iambu, o chitã e o chororó. É o iambu, o chitã e o chororó. Me dou com a terra roxa, com a seca larga pó. Na baixada do Arião eu sinto prazer maior. É via rolinha no andar, no Arião faz caracó. Só me alegra quando pia lá pra aquele escafundó. É o iambu, o chitã e o chororó. É o iambu, o chitã e o chororó. Eu faço minhas caçadas bem antes de sair o sol. Espingarda de cartucho, patronada e tiracó. Tenho buzina e cachorro pra fazer forró-bodó. Só me alegra quando pia lá pra aquele escafundó. É o iambu, o chitã e o chororó. É o iambu, o chitã e o chororó. Quando eu sei de uma notícia que outro canta melhor, meu coração dá um balanço, fica meio panzaró. Suspiro sai do meu peito que nem bala geveló. Só me alegra quando pia lá pra aquele escafundó. É o iambu, o chitã e o chororó. É o iambu, o chitã e o chororó. Essa é a abertura de um projeto maravilhoso chamado Sonora Brasil, que vai estar rodando o Brasil todo. Eles estarão aqui, esse pessoal que está rodando, estarão aqui nessa semana, né? Nós estamos abrindo essa temporada aqui em Porto Alegre. E o projeto chamado Violas Brasileiras, e que eu recomendo que vocês não percam o espetáculo, porque é uma oportunidade rara, única, de verem mestres nas diversas violas brasileiras. Bom, esse instrumento chegou no Brasil com os portugueses, como todos já sabem, mas aquela de, ela teve, em algumas regiões, ela teve algumas características. Por exemplo, vai vir viola de coxo, do Mato Grosso, Mato Grosso Sul, Mato Grosso
região do Mato Grosso do Sul, região do Pantanal, uma viola muito interessante. Viola de Buriti, que acho que pouca gente conhece, uma viola feita de talo de Buriti, da região do Jalapão, Tocantins. Viola machete, que é o Recôncavo Baiano. Viola nordestina, que é a viola de cantoria. Viola nordestina e viola de cantoria. Tem a viola também, viola do Litoral Sul, a viola caiçara, a viola de fandango. Enfim, e essa é a viola caipira. Então, teremos representantes dessas várias violas, desses vários tipos de viola. Enfim, um espetáculo realmente que vale a pena vocês assistirem todos eles. É, eu vou fazer agora em seguida um solo chamado Parecença. A viola, no Brasil colonial, a gente tem poucos relatos sobre viola. Aliás, tem vários relatos falando de um instrumento chamado viola que a gente não sabe qual seja. Mário de Andrade, inclusive, escreveu um artigo sobre isso, porque as pessoas, os escritores, os relatos, não definiam o instrumento.
Enfim, nós acreditamos que seja esse tipo de viola, que era a viola que já tinha em Portugal no século XV, século XVI. E a gente pode dizer que as reuniões que aconteciam entre as pessoas que moravam distantes no interior eram feitas com a viola presente, ou seja, tanto a devoção, como eu já disse, as danças. E, claro, tocar viola era um dom cobiçado pelas pessoas. Então, quem não tinha o dom, que se chamava o dom de Deus, tinha que fazer um pacto com o capeta, fazer um pacto com outro lado, com o violeiro que já morreu. Enfim, tem várias histórias aí sobre pacto. Tem gente que fez, que eu já sei que fez. Mas eu vou contar uma para quem quiser fazer. Essa é fácil. Vocês vão aqui no interior, qualquer lugar aqui, sítio. Assim que escurece, você pega uma lamparina, não pode ser lanterna, uma lamparina, e sai andando pelos trieiros de gado. Anda, iluminando. Aí, seu nada, meia hora, 20 minutos, volta. Tal. Mas assim que você sair um dia, vai estar no meio do trieiro, olhando para você, uma cobra coral. Roladinha, com aquela cabecinha assim. É a hora. Você tem que se aproximar devagarzinho, colocar a lamparina no chão, se ajoelhar, e com o polegar e o indicador da mão direita, dá um bote e pega na cabeça da cobra. Aí você levanta a cobra, ela fica se enrolando. Aí você tem que fazer que esses dedos se enrosquem nesses quatro dedos aqui da mão esquerda. Não pode deixar ela encostar no polegar. Então, ela enrola aqui e tal, você segura nela, ela enrolando aqui e tal. Aí você tem que, no mesmo lugar que você pegou, você tem que colocar ela lá, abrir os dedos e pular para trás. Se você não morrer, você vai ser um grande violeiro. Pois é, quando o violeiro me disse isso, né, eu caí na risada também, ele falou, espera aí, tu tem fundamento. Como é que é? Tudo tem fundamento. Porque o violeiro interior, geralmente, ele ponteia só com o polegar indicador. Ele apoia aqui e fica ponteando com o polegar indicador. Por isso, o polegar indicador encosta na cobra. E dessa mão esquerda, a gente só toca, esse polegar fica aqui, ó. Então, você só pode encostar a cobra nesses quatro dedos, porque se encostar no polegar, ele vai querer tocar também e não vai dar certo. Então, tudo tem fundamento, quem quiser fazer o pacto. Bom, é mais ou menos nesse sentido que vem essa canção chamada Nos Gerais. Eu, por ser de lá dos Gerais, fui capaz de atiçar o Satanás. Por Deus, jurei que nunca mais. O cão falou assim: é bom cê se entregar. Tentei uma oração, de pouco adiantou. Peguei a viola e porteei. O cão se encabulou: quem é você? De onde é que veio? Quem foi que lhe mandou? Lá nos Gerais, o caboclo brabo vem banha a faca e resolve no braço. Mas com o demo se apavora, roga a Deus, Nossa Senhora. Na viola é que ele escora o cramunhão. Mas com o cujo se embaraça, perde plume, acaba a graça. Na viola é que ele enrola o sem feição. É assim lá nos Gerais do meu sertão. De lá dos Gerais, fui capaz de atiçar o Satanás. Por Deus, jurei que nunca mais. O cão falou assim: é bom cê se entregar. Tentei uma oração, de pouco adiantou. Peguei a viola e ponteei. O cão se encabulou: quem é você? De onde é que veio? Quem foi que lhe mandou? Lá nos Gerais, o caboclo brabo em banha faca e resolve no braço. Mas com o demo se apavora, roga a Deus, Nossa Senhora. Na viola é que ele escora o cramunhão. Mas com o cujo se embaraça, perde prume, acaba a graça. Na viola é que ele enrola o sem feição. É assim lá nos Gerais do meu sertão.
lembrando de um caos enquanto estava no camarim. Essa história de meu Roberto, o Paulo Freire, volta e meia ele descobre um violeiro lá do meio do mato, né? Um cara que nunca saiu da roça. É, pouco o cara tá andando de avião. Pois é. Aí eles apresentam pro Sesc, o Sesc bota nesse circuito. Sim, um desses caboclos um dia viajando. E começou, apavorado, né? Começou a ficar branco. Aí passou a comissária de bordo e viu ele naquele estado. E, meu senhor, o senhor está sentindo falta de ar? Não, é farta de terra mesmo. A gente preparou, tivemos pouco ensaio, né? Mas vamos fazer um clássico também de Tião Carreiro, um grande violeiro, chamado Tião Carreiro Lourival de Chante, chamado Chora Viola. Vamos lá. Um, dois, três, começa sozinho? Sozinho. Caio do cavalo, nem do burro e nem do gaio. Ganho dinheiro cantando, a viola é meu trabalho. No lugar onde tem seca, eu de sede lá não caio. Levanto de madrugada e bebo pingo de orvalho, chora a viola. Gato por lebre, não como cipó por laço. Eu não durmo de botina, não dou beijo sem abraço. Fiz um ponto lá na mata, caprichei e dei um nó. Meus amigos eu ajudo, inimigos tenho dó, chora a viola. Dona da noite, o sol é dono do dia. Admiro as mulheres que gostam de cantoria. Mato a onça, bebo sangue, por até tiro. Quem sabe aguenta a saudade, não aguenta desaforo, chora a viola. No chão piso por cima da brasa. Quem não gosta de viola, que não põe o pé lá em casa. A viola tá tinindo e o cantador tá de pé. Quem não gosta de viola, brasileiro bom não é, chora viola.